did. I got the need for speed. Here's your champion. Now play nice, amigos. Welcome to the Apex Games legend. Let's fuck some pussy. Yeah. Dropping in. Hang on. Let's go. Mesmo no hotspot. a brincar, um gajo até está a treinar bem nessa porra assim. Depois me vai para o rancor, mas na boca não é mesmo. Foda-se, as armas é que é nada, né? É, realmente ainda estou a ter sorte de tomar com as armas. Quer dizer, ajudei a Wraith e a Wraith Flash. Se a Wraith. Oh caralho, fiquei a 1! Para depois morrer! Está a Wraith a fazer. Olha o gajo aqui, o gajo. Espera, espera, já vou ir. Mas estão contigo, é? Estão. Yeah. Marretes! Ah, não, burra de cara. A outra está aqui em baixo. Estou falhando! What the fuck? Oh, the car. Ah, okay. Wow, not today. Era um português, matei o Tuga, a roubar de polícia. Ainda tem a cena? Salta lá, que eu tenho uma surpresa para ti. Ok, agora estou. Mas não está mesmo desesperado. Jesus. Get a knife. Extended energy mag here. Level 3. Dibs. Yo, got the care package being delivered. RE-45 here. Care package coming down. Helpful if you need gear or drop back. No, já fiz a cena. Precisas de balas? Light ammo here. Okay. That's the last of them, amigos. Booyah! Yeah. I got a need for speed. Healing up. Eyes are open now. Quase que eu perdi então aqui outra vez. Care package over there. Não sei, mas em cima, em cima. Acho que esse gajo está solo. Não, está a ver. Está aqui o último, não tem nada. Está para o cara. Depois todo o trabalho que tive.
But I have it here, amigos. Level 4. The champion made a poor choice. Ah, eu já comprei outra vez. É. Mas está mal. A gente também está dentro, não precisa usar isso. Não sei. Ah, não. Mas morreram duas vezes. No match. They're no match for us. Fiz uma cara. Hey, amigos. He's still right here with us. Estão a ver? Estão por cima. Está partido? Cal. And get the fuck out. Só faz o destruir. O Octane agora tem aqueles solos a destruir. Hã? O Octane deve ter aqueles cross solos. Foda-se. Mas que tem uma vida grande, cara. Tem uma car, finalmente. Alguém tem uma vida grande. Alguém tem uma vida grande. Ah, ok. Está aqui. Is energy. Está aqui, cara. Energy ammo here. Patching myself up. Granada de coragem. Até com o João. Oh, só por ser uma cobra vida! Só por falar uma cobra vida! Eu tenho que ir sempre a Bucek! Apareceu o Bucek, eu vou pegar o Bucek! É, what the hell? It's fucking Joel! Wait, what? A volta tinha uma arma boa, mas para buscar a Bucek, top, ainda fica com a Bucek! Caralho! Opa, caralho! Mas o que é que eu tenho aqui daquilo? Caralho, caralho! Sobra aqui. Bro, vou falar disso. Tem bala? Oh, vá. Uma boca aqui. Tu gajo aqui em cima? There's a new kill leader. Outra equipa. Já sei que vai já foi. Já foi. Entrar aí? Está para escrever? Don't worry about ring fry. We're in the next ring. What do you want from me, bitch? You're no match for me, bitch! Os outros estão aqui. Pode entrar em cima da casa. Thank you.
¿Será? ¡Argentina! ¿Está aún? ¡Ah, perdón! ¡Ah! Где-то, где-то сцены, да, слышишь, что сцены, вот так вот. Так, что? Foda-se, que tu queres, meu? Foda-se, caralho, merda, não vem que eu sou um preto. É ver que xixi na cueca, cara. Olha para isso, olha para isso. Mata-me esse cara. Ainda tenho cena para dar a vocês. Está a dar a volta, vou apanhar o deste lado. Está a subir? Está a subir, está cá em cima. Cadê? Vai saltar outra vez, vou esperar por outro. Está a pegar. Tchau! Oh. Acaba a taio! Eu preciso de uma mira. Bro, não tem miras. E que cacadão. Bora, let's go! Estão todos a fugir spawn-me. Ah, sei. Ah, ficou um! Já ficou um. Ah, ficou um, cara! Estou. Burro, burro, burro do caralho. Tem aqui gás? Um bambuzo, não é? Yeah. Um bambézel. Porra, 6 kills, 8 assistências. 6 kills também. Let's go. Vou ficar sem balas, é muito cheque, né? Estou preso! Bitch! Eu sou preso, bitch! Dá-me! Não! Para aqui, vem para aqui, vem para aqui, vem para aqui! Não consigo matar. Vem para aqui. Não! Não! Não matas esse Fred nunca. Já só fiz? Vou superar. Não! Não! Mataram o grupo! Respawn, respawn. Foda-se, a gente está a jogar muito, cara. Sou eu o nosso primeiro ou o segundo? É o nosso segundo. Foda-se, só disparar.
por causa do chefe. Devia chegar lá, porra. Parece que eu só garro, entendeu? Medkit, syringe here. A gente está dentro, a gente só tem que aguentar esses caras num sítio aí, atrás dessa pedra. Let's cover here. Só aqui. Airtight play. Oh shit. Ai, tem um macaco aqui. É. Tem aqui um solo, solo, solo! Ai, que está a morrer, bro! Ela está a atacar! Está crack! Está down! LOL! Bro! Ai, caralho! Já tá aí? Dá. Foi BIM. Que? BIM! Get the fuck out of my game. Charging shields. Recharging shields. Don't worry about me. Catching myself up. It's heavy, isn't it? Thanks, since it's safe, that's why. Yeah, package of song, song, song. Oh, you know. Is it through the wall? Bora, bora, bora entrar. Olha aqui, heavy, como o caralho aqui. Take care. Bro, what? Bro, what the fuck you want? Isso é meu. Tem gás aqui embaixo? Tem gás aqui? Down. Caraca. Atrás de cuidado? Não sei. Vou te aterrar. Temos mais um strike ainda. Ainda está ali, é? Yeah. Mata-me essa caralho. Puxa esse caralho. Está down? Puxa, puxa. Foda-se. Get the fuck out! We are the champion. It's close at least. He's heavy, cara. Final ring. Bora para o meio. E conta um. Recharging my shields. Estou com a gente aqui. Aqui, aqui, aqui. Estou direita, direita. Espera. Tal. Get bro. The fuck out. Tal.
Ainda tenho a cena? 2 segundos? 1 segundo? Está aqui sozinho? Eu vou aqui para aqui dentro. Onde eu subi? Boa, caralho, grande desjogão! Foda-se! Boa, caralho, boa! Jeez! Tem que mijar, breco. Que jogaço!